Já. Mas temos, é o mesmo servidor, não é? Já, yeah, manda aí. Ei, está a encher, não? Pode ser que encher, está fraquinho. Então saímos para entrar no mesmo, está fixe? Pois. Foi bem escolhido. Como é que esse gajo me mata assim? Foda-se. Não sei. O Wise já está. Machado, estou eu e o Gonçalo. Não sei quem é que falta aqui. O Johnny vazou e o Marcos. Ai pessoal, lá a festa. Aí não há nada, foda-se, vem lá aquela nós merda. Os quatro, nós estamos os quatro no mesmo squad. João Marques, ai, meu pai. Caralho. Meu pai ainda ajudava teu filho, foda-se. Então? E joga bem? É a dia 8, está 3-0, é pá. Também não friend request. Ya. Ei, foda-se, fiz spawn cair logo para dentro de água, mas que esta merda, meu? Já, pelo menos não pode vir para as parties. Não, estás fodido. Está morto, mas já. Lá? Não, eu estou... Epá, mas já esquerda. Foda-se, meu! Então espera aí, que eu já trato de filhas da puta. Eu já vou morrer. Por trás é que não, caralho. Vira-te. Fazer revive, atenção. Na fumarada. Oh, puta que pariu. Estou armado. Atropelei um gajo, meu! Ei, foda-se, onde é que eles estão, meu? Estou a comer bué de tiros. Preciso de vida. Estou a um. Como é que ele está a estar na bomba? É isso, foda-se, estava encostado a ver mesmo. Danadinho. É, foda-se, matou-me. Foda-se. Tá. Quando eu morri, o gajo está aí para aí. E o outro do outro lado, lá? Estou morto. O B já foi, não já? Sei que se quer. Aí vai tudo no jeep. Ei, foda-se. Então, quem é que está no jeep, cara? Mas o que é que se passa aqui, meu? Que morreu tudo. Foda-se, mas o jeep começou a arder e o caralho. Acho que esta merda é. Quer dizer,
E eu entrei dentro do jeep e ninguém me avisou. Esta merda é assim. Foda-se. Só o caminhão. Foda-se, eu também entrei no jeep, meu. Por acaso não morri. Saí antes. Mas digo-te já que não ficou longe. Olha este, olha o caralho. Ai, ai. Está aqui, está aqui. Está um gajo a saltar, está tipo no fosso. Ai, caralho, tem uma tipo de... O MP45, esta era outra que devia ser proibida, oh caralho. Quero fazer deploy. Eu jogo com ela agora. Foda-se. Aliás, eu jogo com ela praticamente desde o início do jogo. Sempre curti ela, não? Vá, vá, vamos lá. Alguém que entra aqui, meu. Preciso de alguém a mandar merdas. Ok, eu. Traz-te, são boas. Está aqui um. E pai, matou-me, meu. Ai. Pai, sempre fui com ele, não. Pá, é tipo, metes-lhe um. Metes-lhe laser, estás a ver? E essa merda sem mira é só headshots. Uma maravilha. É assim, senhor. Olá. Que bom, revive! Dei as costas? Já! Yeah. Ei, foda-se, atrás! Caçadeira! Tá lá o gajo! Manda-lhe um tiro ainda! Já foi! Vou apanhar o carro. Vemos, pois. Aí, esse carro ainda cabe aí mais um gajo, não? Cabe, mas temos a gente aérea à frente. Acho que passou para a esquerda. Já não sai da luz, não. Daí à frente, pois. Olha o gajo ali, olha. Que é, caralho, nunca está ali o gajo. Ai, eu nunca vi. Que pena, meu patrão. Não é tão, meu. Paras aí com o caminhão. O caminhão! Foda-se! O que é esta merda que aqui está? Matei dois! Machado, já as costas, já as costas! Atrás nós vamos ter C4. É, vão quê? Foda-se. Não, são engenheiros. Ah, são vocês. Então espera aí. Mas isto também já está quase aqui. Está aqui outro. Acho que um gajo, meu. Calma-te. Aí é com caralho, são boés, meu. Foda-se, a festa deles é melhor que a nossa. Ia com caralho. Olha lá em cima, olha boa. Ia, meu pessoal. Ia, meu, olha a festa, foda-se. Quem da cena, quem é que faz anos, meu? Olha só a luz da nada. Vou tentar marcá-los a todos, ao menos, a ver. Olha a festa de vermelho. Olha, temos lá dois helicópteros e não fazem um caralho. Aí vou tirar aqui mais à frente. Será aqui uma mina? Esta foi violenta. Foda-se. Ah, tinha um engenheiro. Pois não, se vai com caralho. Cara. Bora. Vamos a pé que também faz bem. No caso, não sei onde é que está a puta da mina, não. Eu também não vi. Eu ataco tá, tipo, não. É tua obrigação? És médico? Já, tens de. Ih, como é que me mataram? Que isso? Tenho, só tenho isso aqui. Oh, foda-se, atrás! Mataram-me.
Está um gajo ao pé do ar. E não me dão um rivalzinho, e só assim, só encostar a pá. Já não me vês, é porque já foi. Na questão das no objetivo. Já não dá. Por ali assim no meio dos... Deixem-me só poisar aqui o bipod, vai esta merda, vai toda a hate. Ah, já poisei o bipod, mas não há ninguém. Se calhar não vai tudo a hate assim. Se calhar assim não vai dar. Tô no B. Vou armar, enxerga. Espera aí que eu estou bem longe, estou a correr para aí. Está aqui um gajo dentro, meu. Até está morto. Onde está no meu corpo, mas não sei. Eles fizeram revive. Onde eu estou, estão lá dois vezes. Deixa-me ir à frente, que assim se eu morrer, tu sabes que estão certo. Ei! Espera. Cuidado. Pronto, visto. SSG, que estão lá dentro, estão meio acampados, né? Eu assisti 69, é um bom nome. É, sim senhor. Foi um bom kill assist. Passo outro. Oh caralho! Há cá chapas. Não consegui entrar pela janela, foda-se, que gajo já está gordo. Aí, olha aí. Eu disse que ele deve estar gordo. Okay. Não falei mal. Granade, dizem eles. Foda-se. Ei, estou tão morto. Estou mais morto que vivo. Facada, cabrão. Pergou-me uma facada. Aqui é boa da bichinha. Vou pôr a mira de noite. A lanterna. Não dá para ver nada. Pois não, só dá tipo 2 metros para a frente é, ficas cego. Estavas com uma lanterna e nunca mais jogas na vida. Queima toda a retina. Ih, o cabelo não está acampado lá no canto. Há uma nade, toma lá duas nades. Não há espaço aí. Porque há um trato que está-se toda cheia. Ah, foda-se, como é que é possível, meu? Carreguei para arrebentar os C4s da merda do Jeep que apareceu aí e mataram-me do outro lado. Pá, estou sem som para variar. E C4, nem ali a explosão. Estou sem som nenhum. Foda-se, não há um sniper que anda danadinho. Charge has been planted. Onde é que está, meu? Ah, no canto, está no canto. Já foi. De trás do vídeo. Estou quase a chegar ao B, vamos lá ver. Se lá chego mesmo. E armar o B, quer ver? Aí está. Porta, pessoal! Ei, pá, vim meter aqui para morrer, a pensar que não conseguia fazer a revive assim, não, mano. Vou mandar aqui a armada em espécie fazendo como, está com um score. Ah, foda-se, meu, vou entrar para o B, mataram-me da parte de fora. Cuidado. Vai desarmar o gajo. Não, morreu. Ei, com caralho, esta merda. Eu recebo 2 tiros mais uma na cabeça e não morro. Triste, caralho. Sai este caralho. Sai assim. Do carro, cara. O gajo estacionou bem aqui, foda-se. Cuidado, sai um do lado, atenção. Lá de fora. Bora, move up, pessoal, move up, olha a antiaérea, foda-se. Oh caralho.
Sim, estão boas à esquerda, estão boas à esquerda. Vou adorar, estou a aprender bué. Olha para quando se fartas. Tipo mais 3 dias. O gajo já pôs C4 no B, mas matei-o e estou a armar o B. Vai um gajo entrar, matei um deles. Boa. Vão 3 gajos entrar no B. Eu vou matar o sniper, vou matar o sniper. Consegui subir esta pedra. Sobram, vamos ao A. A caixa. Oh caralho. Esta merda, é só tiros esta merda aqui. Ah, foda-se, como é que este gajo mata assim, meu? Como é que é possível, meu? Se não, do caralho, se aguentares o botão, pá, é 2 metros e consegues agarrá-los, que é mais um dos bugs desse jogo. Ya, ya, ya. Tens é de... Foda-se. Olha, vou armar. Aí eu comecei logo para morrer, meu. Nem caí. Acho que nem fiquei com os pés no chão. Pá, foda-se. Isto é fixe que um gajo começa a ganhar armas. Pá, e matou-me, foda-se. Eu ia fazer spawn em ti. Foda-se, tristeza do caralho. Ei, eu sinto-me tão inútil no Amtrak de lado, meu. Pois é, isso dá para fazer nada. Não se faz nada, meu. Não sabia de ar, não é? Então, caralho, eu só vejo ativos, não vejo ninguém. Pede aí. Ai, dentro. Ai, o caralho. Rodrigo. Manda-me aqui um saco de vida. Ou queres que vai ter? Estou aqui à tua frente. Atrás da pedra. Olha eu aqui, olha eu aqui, olha eu aqui. Foda-se, onde é que vais? Deixavas-me aqui um saquinho. Estou a armar o B. Vai, vai, então vou avançar. Bora. Apanhaste? Olha atrás, Rodrigo, olha atrás. Já vi. Já foi. Se o Rodrigo tem que ter cuidado, somos dois, cara. Ah, então, peraí. Costas. aí eu vou foder esta merda. Aí eu vou foder esta merda. Aí vai ser tão bom. Olha aqui, tão doce, olha. Ui, tão bom. Bombonzinhos. Estou a dar uma volta do caralho aqui de trás. Isso aí, contigo. Está um na bomba mesmo. Olha aqui atrás. Olha ali. Ué da gajo ali, meu. Oh, foda-se, o gajo virou-se. Cuidado. Não, continua, continua. Não se consegui chegar à bomba. Acho que spawnas aqui, mano. Espera aí, vou fazer spawn em ti, uai. Espera aí. Espera. Até se tinha sido tu já. Isto está para arrebentar a parede. Estou a 40 e armei esta puta. Olha eles aqui tão bonitos de lado. Não sei como é que eu consigo entrar ali e armar tão caralho. Isso parece tudo fodido. Olha aí. Está ali um caralho. Foda-se, foi-te caralho. Ah caralho, pus-lhe um C4 ainda, mas morri. Também morri com a merda tão brusca. Ih, vão desarmar, não me digas isso. Não, não vão nada, meu. Ganhamos. Eles que vão é todos para o caralho. Pessoal, matei 4 gajos, ou seja, não subi 300%.